Pessoal, tá aqui o aspersor Agropolo NY25, vou abrir. E tem 5 bicos de vazões, de vazão. Mais um é o bico preto, ele vem selado para você fazer o furo na medida que você quer. Tá aqui o aspersor. Esse é de 1 polegada. Salve, salve, galerinha! Beleza? Bom dia, boa tarde, boa noite para vocês. Como é que vocês estão? Tudo bem? Eu espero que sim. E aí? Valeu aí pelos comentários e pelos joinhas no vídeo do Agropolo, tá? Muito obrigado. O vídeo tá alcançando aí muita gente. Isso é bom, né? Porque o pessoal vai aproveitando aí o que tá acontecendo. Tá, pessoal? Hoje eu vou testar o aspersor Agropolo NY25. Tá? Eu tô sentado no chão, tá? Eu tô sentado no chão que eu tô cansado pra caramba. Hoje eu trabalhei muito. E vou mostrar para vocês que eu tenho esse aspersor Agropolo NY25 funcionando e é velho pra caramba. Vou mostrar aqui. Pessoal, tá aqui. Esse aspersor é um Agropolo. Opa, não cai não. NY25. Já deve ter uns 4 anos na minha mão. Velhinho, coitado. Eu tenho uns 10 desse. Velhinho pra caramba, mas funciona bem igual novo, tá? Ele tava até parado ali hoje, mas olha a mola. Pessoal, peço desculpa pelo vento, tá? Então assim, eu tenho, ele funciona bem. Isso aqui é muito resistente, tá? A mola é muito boa, não oxida nem a pau. Então assim, se você comprar um aspersor desse, eu, pessoal, não estou dizendo porque não sei o que Agropolo te deu as pessoas, não. Eu estou dizendo que eu tenho aqui, ó, tá? Eu tenho. Então esse aspersor é um aspersor muito durável. O nylon que eles usam é um nylon muito bom, tá? Eu sou químico, eu reconheço um bom nylon quando eu vejo pela frente. Ele não descasca, você pode passar a unha, ó. Quando o nylon não é legal, você passa a unha e ele fica soltando aquele pó. Aquelas formas, uma espécie de cristal, meio que degrada o polímero. E esse aqui não, você pode passar a ver que as rebarbas, ó, tá vendo as rebarbinhas aqui? Deixa eu ver se consigo dar. Tá vendo as rebarbinhas, ó, como se fosse hoje. Essas pessoas têm 5 anos. Então, é umas pessoas bom. O que é que eu vou fazer? Eu vou colocar todos ali. Então vou pegar aqui, eu tenho vários bicos, vou colocar, eu tenho 5 aspersores desse e aqui tem 5 bicos. Lembrando que esse bico preto aqui, pessoal, é para você fazer o seu furo, tá? Isso, pelo menos é o que eu acho. Eu acho que deve ser mesmo. Então eu não vou usar o bico preto, não vou fazer um furo para ele. Mas é o que eu vou testar agora, vou colocar 5 aspersores ali. Vou colocar 5 aspersores e vamos ver como é que eles vão se comportar. Vou mostrar cada um. Já tem um ali funcionando, não sei se vocês estão vendo. É o NY25 com bico laranja, tá? Então aguenta aí que eu vou colocar cada aspersorzinho no seu devido lugar, ok? E aí a gente vai fazendo as considerações. Vamos lá, galera. Pessoal, o que foi que eu fiz? Eu peguei meus aspersores velhos, velhinhos, e coloquei os bicos que a Agropolo me mandou. Então eu coloquei aqui no meu velhinho o bico vermelho. Deixa eu ver se dá o foco. Cadê você, meu filho? Então, pessoal, coloquei aqui meu, deixa eu
dar o foco aqui, coloquei meu aspersor velhinho com um bico novo que a Agropolo me deu. Vermelho, azul, eu acho. O verde agora, só que novo, né? E o amarelo. E o vermelho já tá lá, tá? Então vou instalar aqui cada um. E aí eu vou passar por um por um, tentando não me molhar, para que vocês possam ver o funcionamento de cada um e tudo mais. Beleza, vamos. Pessoal, tá ventando muito, mas eu coloquei aqui uma pressão de trabalho que é em torno de 20 MCA. E aqui tá o aspersor Agropolo NY. Então tá aqui, pessoal, ó. O que acontece? Esse é o bico amarelo. É o bico de menor vazão dessa série de aspersores. Opa! Vamos ver se eu consigo um focozinho legal. Aqui é o bico de menor vazão, tá? Como vocês podem ver. Tô tentando não me molhar nem molhar o equipamento. Funciona muito bem, tá jogando em torno. Está jogando em torno de 12 metros, é isso, quase 12 metros, na região onde não está o vento, né? Então está funcionando bem, olha aí o jato dele. Na verdade funciona bem, distribui bem, né? Vou tentar pegar aqui. Então aí, pessoal, esse é o bico, eu já estou recebendo água aqui do bico verde. Esse aqui é o bico amarelo, tá? Vamos pro bico verde. Já tá jogando aqui longe. Esse aqui é o bico verde, é um bico de vazão intermediária, tá? Bico de vazão intermediária. Vamos pro próximo. Esse aqui é o bico laranja, que é o intermediário entre o verde e o vermelho. Vou parar ele aqui. Nossa, tem que correr, viu, gente? Ah, vou me molhar, não tem jeito. Então, pessoal, esse aqui é o bico laranja. Vou tentar mostrar. Joga uma boa quantidade de água. Aí o bichinho. O detalhe que eu vou mostrar para vocês é essa lona que eu coloquei. Deve ter essa lona aqui, deve ter em torno de 5 minutos, tá? E ela já tem uma boa quantidade de água, como vocês podem ver. Tem 5 minutos não, tem 7 minutos. E o aspersor já conseguiu colocar uma boa quantidade de água nessa lona. Eu coloquei essa lona aqui propositalmente para ver o quanto de água o aspersor consegue jogar numa área como essa. Eu não vou medir, não vou fazer uma medida precisa, mas
É só pra gente ter uma ideia do quanto do poder de distribuição de água das pessoas. E eu tô satisfeito com esse bico laranja. Muito bom mesmo. Ele tá jogando aqui, vocês sabem que as minhas ruas são de 12 metros. E ele tá jogando aqui no aspersor. Aqui em cima do aspersor. Não sei se vocês vão conseguir perceber. Mas ele joga aqui no aspersor sem problema. Essa lona aqui tem 8 metros. Vamos para o próximo. Esse aqui, pessoal, é o do bico vermelho. Também tá jogando aqui na região dos 12 metros. Tá? Tá caindo aqui bem próximo. Vamos dar uma olhada nele, tentar molhar aqui o equipamento. Vou segurar ele. Opa! Aqui, gente. Vamos ver aqui, gente. Opa! Tá aqui. É umas pessoas interessantes. Muito bem. Eu gostei dessa vazão desse vermelho. Melhor que a do... Pelo menos aqui pro capim eu tô achando que é melhor que o... Que o verde. Tá? Olha aí, vocês podem ver. Tá ventando bastante, mas mesmo assim o poder das pessoas consegue fazer o trabalho dele. E por fim, que eu não conhecia, nem sabia que existia, o do bico azul. Também não deixa a desejar em nada. Vamos pegar ele aqui. Vamos pegar ele. Olha, rapaz. Ó, gente. Ó a distribuição. Deixa eu ver se você consegue. Ó a distribuição dessas pessoas. Excelente, né? Ó a distribuição dessas pessoas. Muito boa. Olha as pessoas agindo nas ruas. Muito boa, gostei. Então deixa eu dar as minhas considerações aqui. Bom, se você quer trabalhar com capim, ixi, rapaz, as pessoas molham mesmo. Você quer trabalhar com capim? Recomendo. Ixi, acho que molhou a câmera. Pera aí. Vamos lá. Então, pessoal, tá aí em funcionamento o Agropolo NY25. É um excelente aspersor, muito bom aspersor, tá? Principalmente que ele funciona com baixas vazões. Desculpa. É um aspersor muito bom, principalmente que ele funciona com baixa pressão. Qualquer pressãozinha ele já tá fazendo o papel dele. E ele trabalha muito bem, eu tô surpreso, porque o meu do bico verde não funcionava tão bem quanto esses do bico laranja para baixo. Tá? Você quer trabalhar com capim? Você pega aí do laranja para baixo, tá? E funciona bem, estou gostando. Distribui bem, funciona bem. Tá aí, pessoal, as pessoas Agropolo NY25, os seus vários bicos. Aqui é o laranja. Ali mais na frente é o verde e primeiro é o amarelo. Muito bom aspersor. Como eu mostrei para vocês, é um aspersor muito durável. Eu tenho esse aspersor aqui há muito tempo e não me arrependo, em hipótese alguma. Vou deixar ele funcionando aqui, nem vou tirar. Vou deixar e ver como é que é, que vai ficar amanhã essa irrigação. É um aspersor muito bom, recomendo para você que quer fazer plantio de capim. Pode colocar esse aspersor. Agora, recomendo que você faça um espaçamento menor, um espaçamento de 10, por exemplo, para você não sofrer muito com o vento. E é umas pessoas que não deixam a desejar nada.